Bem, pessoal, bora dar continuidade à nossa série do jogo Bob Esponja Atlantis Square Paints de PS2. Quase que a gente vai jogar agora Paparazzi Patrick. Até o Bob Esponja está falando aí sobre fotos e tal, então aparentemente é uma daquelas fases de tirar foto. Ó, você mira o visor da câmera com o analógico esquerdo, tira fotos com o R1. E aí eu posso atirar coisas com X e posso recarregar com o triângulo. Eu já joguei fase assim, eu já não lembro muito bem como é que era. Eu lembro que tinha que tirar foto das atrações, né? Alguma coisa assim. Tem um tempinho aí que eu já não jogo, né? Ah, mas tudo bem, é só tirar a foto ali dos itens que estão na tela. Muito bem. Ok, fico feliz de ter acertado ali o negócio. Oh, Bob Esponja correndo. Sai pra lá, meu filho. Tá atirando em mim por quê? Some daqui. As fases são muito interessantes, né? Porque eu só controlo a mira mesmo. Tipo assim, o personagem tá andando sozinho. Não tem como atirar em você, né? Interessante também que a nossa arma atira hambúrgueres, né? Hambúrgueres de Siri. Isso é bem... bem engraçado, né? Aí o Bob Esponja sai correndo. Tentei atirar ali no personagem, mas não deu, não. Caramba, ele não morreu, pessoal. Atirei uma vez, ele durou, né? Quase que me lasquei, mas foi. Ficando atento aqui pra não perder nenhuma foto. Eu lembro que a fase passada que teve de foto, eu deixei algumas obras sem tirar foto, porque eu não sabia jogar direito ainda, né? Eu fiquei bem confuso. Eu acabei deixando algumas coisas sem tirar foto. Sem falar que eu tirei foto de algumas obras e o jogo não contabilizou, né? Eu lembro disso. Vocês viram? Foi um negócio que marcou a minha memória. Porque eu lembro que eu me senti um pouco injustiçado até, porque eu acertei o local de tirar a foto e acabou não indo na vez, né? Mas tudo bem. Vale é que tá indo agora, né? Ai, levei um tiro. Aqui eu já tirei foto, tinha tirado a distância, tranquilo. Ó, o jogo tá mirando agora, porque ele talvez esperasse que eu não teria tirado antes, mas eu acabei tirando antes, sim. Consegui, pessoal, dos três itens. Tirei dali do canto também. Já tirei, jogo. Já tirei o daí. Tá tranquilo. Olha o Bob Esponja ali. Tirar uma foto do Bob Esponja só de zoeira. Ah, hora completa. Mais uma fase curtinha, né? E essa acho que eu mandei bem. Vamos ver. A fase não acabou ainda, porque não deu medalha. Geralmente a fase acaba quando dá medalha, ó. Tudo bem, tinha falado que a fase era curtinha e tal, mas não tinha acabado ainda. Mas eu tenho notado isso, o que acontece se eu atirar um hambúrguer no teleporte? Foi o que o jogo me orientou. Mas assim, eu tenho observado isso ao longo do jogo, que... dá pra atirar lá, né? Usando o teleporte. Tenho observado que quando aparece medalha, é sinal que a fase acabou. Se não apareceu medalha, é porque a fase... ai, perdi o item! Ah, qual foi, jogo? Tá muito rápido. Ah, gente, eu tirei foto várias vezes e não foi. Como que o jogo é meio injusto? Começou com as injustiças do jogo. If a tree bears fruit in winter, then who comes from Texas?
Que? Sandy, seu siriguejo e plankton. Sandy. Affirmative. Não entendi. Definitivamente eu não entendi. Mas fiquei chateado, deixei uma obra ali pra trás, não consegui tirar foto. Oi. E aí lascou, né? Tipo assim, se eu não tirou foto de uma obra, já não é a fase perfeita. O máximo que eu vou tirar é prata. Ao final, infelizmente. E olha que eu tava focado e tudo, tentei tirar a foto, mas não deu de jeito nenhum. Ó. Tem item que aparece muito rápido, você tem que ser ninja pra tirar foto. Ó, aquilo ali foi outro item, vocês viram como é que passou rápido? Eu tirei foto, mas... foi voando. Ok, consegui. Tava o personagem ali na frente, quase que não deu pra tirar foto do negócio. By tossing a patty at one of the three choices. If you take five dugongs away from three manatees, then who is green in color? Plankton. Correct. Ok, eu tô acertando, pessoal, mas... caramba, consegui tirar, pessoal. Tirei uma foto improvável ali, eu consegui tirar uma foto bem improvável. Você vê, vai acabar que... assim, ficou faltando pouca coisa pra eu tirar foto, basicamente. Ó, consegui tirar ali no limite, também. Tá faltando responder só o seu siriguejo lá, naquelas perguntas lá, né? Que volta a dizer que eu nem sei como é que eu acertei. Simplesmente meio que chutei. E foi, né? Ah, bom jogo. Me deixa na mão, não. Ok. Será que eu sou siriguejo agora? I will ask you a question. You must hit the correct answer with a patty. If sodium reacts with water, then which of the following loves money? Ama dinheiro. Quem que ama dinheiro? Seu siriguejo. Então sim, eu acabei acertando. Não prestei atenção direito nas perguntas, principalmente na primeira que eu respondi. Acende bochechas lá. Mas não é que funcionou, sabe? Meu chute deu certo. Felizmente. Não entendo nada, gente. O que vai acontecer aqui? Só tem que tirar foto dos cristais aí que estão aparecendo. Isso aí eu já entendi, beleza. Não sei se falta mais algum, acabou. Ok. Completei a área, mas não acabou a fase. Volto a dizer isso. Não apareceu medalha, sinal que a fase não acabou. Eu vou continuar focado aqui, vamos continuar. Infelizmente, faltou só uma exibição pra tirar foto até então, né? Ó, tome cuidado com os vasos. Foi o que o jogo orientou ali também. Tô tentando tomar cuidado com o vaso. Ó, não vou quebrar. Imagina que se eu quebrar, eu tenho prejuízo ali na pontuação minha. Mas volto a dizer, infelizmente, ficou um item pra trás, né? Eu não consigo tirar foto. Tá arriscado realmente eu ficar... ou com prata ou com bronze mesmo, né? Ao final da fase. Ok. Tanto ficar bem focado já quando tá à distância assim. Nos potenciais itens que eu posso tirar foto. Eu já meio que grava assim na minha cabeça. Ah, tem item ali, ali, ali. Pra quando a câmera for girando, eu já posicionar a câmera na posição correta pra tirar a foto e não perder o item. Ó, gente, perdi, não acredito. Olha o mole que eu dei.
Segundo item que eu perco na fase. Fazer o quê? É brincadeira. Aquele lá eu tinha que ter acabado com o cara que tava na frente. E ter tirado a foto muito rápida. De forma muito rápida. Tem que bater com 3 hambúrgueres pro personagem cair. Acabei de observar isso aí direitinho. Contabilizei agora, né? Tem que ser 3 vezes pro personagem cair. Tá bom, pensei que não ia. Ah, não consegui tirar. Deixa um item ali em cima. Olha que droga. Não sei se era esse, né, que apareceu agora meio que de novo. Bem, paciência. Vambora. Bem, já não dá pra tirar foto de tudo, porque eu já perdi algumas atrações, algumas exibições. Então vou ficar mais tranquilo. Tá vendo? Aquela dali é daquele tipo que você perde. Se você não tiver esperto. Tinha que ter jogado um hambúrguer super rápido ali, ter tirado o personagem do caminho, ter tirado a foto. Mas é tão rápido que você perde, né? Você simplesmente perde. Você não tá focado na hora ali, já era. Olha, se minha conta não tiver errada, já é a quarta área já, hein? Então tem que lançar hambúrgueres. Um negócio lá, aparentemente. Vamos ver como é que vai funcionar isso aí. Confuso. Ok, tem vários itens na frente, né? E aí eu meio que tenho que acertar os hambúrgueres nesses itens. Tanto quanto esquisito, mas é isso. Muito esquisito, né? Por sinal. Quase estranha. Eu não sei o que que deu, pessoal. Se eu avancei, se eu não avancei. Que loucura que tá vendo essa fase. Quantidade de personagem aqui pra me atrapalhar. Que isso, jogo? Eu falhei em completar os objetivos. Caramba, pessoal. E aí? Começa tudo do zero, será? Eu nem entendi porque que eu perdi, pessoal. Gente, estou muito confuso. Será que é só tirar foto? Eu tava tirando o negócio, eu fiz a coisa contrária. Tipo assim, eu li errado. Eu achei que era pra tirar, mas na verdade era pra tirar foto. São coisas bem diferentes, né? Tipo, eu fiz de tudo pra perder a fase, então, porque realmente atirei, né? Não era pra ter tirado. Enfim, que loucura da minha parte.
Vamos ver se é isso mesmo, pessoal. Se é pra tirar foto. E não atirar, no caso. Perdi a foto. Ok, ali eu fui, acertei. Tá. Tirei mais do que o necessário pela pontuação que tem ali, ó. No canto superior direito, né? Então tô achando que é isso mesmo. Ó, e sim, eu acho que era só ter tirado foto, pessoal. Eu dei aquele mole, né? Acabei falhando. Uma gafe que eu cometi, né? Acabei fazendo o contrário. Eu li errado, eu entendi errado. Eu achei que era pra atirar nas bolhas, mas não era pra atirar nas bolhas. O texto dizia, tome cuidado pra... pra não acertar as bolhas, na verdade. Não atirar nas bolhas. Ou seja, eu que viajei na maionese mesmo. Agora foi, poxa. Não é possível. Agora eu passei. Ó. Beleza. Ok. Ganhei prata, pessoal. Ficou faltando pouquíssimas obras, né? Foram pouquíssimas coisas que eu deixei de tirar foto. Então acho que foi uma fase produtiva. Teve esse final aí que eu viajei na maionese mesmo, né? Relevem isso daí. Peço a compreensão de vocês. Eu realmente viajei. Eu entendi o contrário. Caramba, eu entendi que era pra tirar. Knows that wasn't the real bubble. It's just a prop for stupid tourists. This is the real deal. Bem, ele tá falando que tem um acordo ali que envolve a bolha, né? Summon the Atlantean Royal Guard. Eita, nós, deu ruim. Deu problema. Deu problema com a bolha. O Patrick tirou foto, a bolha explodiu, né? Caramba, pessoal, olha, o jogo tá ficando interessante. Essa fase aí foi bem tranquila, né? Bem semelhante a uma que a gente já tinha jogado. Próxima fase, Hide and Sneak. Ou seja, se esconda e... e se esconda mesmo, se enfie. Basicamente suma, desapareça. É, se abaixe, enfim, tem vários significados. Mas é isso, pessoal. Até o próximo vídeo, até a próxima série do canal. Não esqueçam do like, tá, pessoal? Muito importante. E até o próximo episódio, até o próximo vídeo.